Opa, salve família. Então, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo uma personalização nesse tecladinho aqui, que é o Multispeed CK61. Vou estar personalizando as keycaps dele, que vão ser essas aqui. Vocês podem ver umas keycaps. Vou até abrir e mostrar aqui, ó. Se eu conseguir abrir, abriu. Elas são esse verde água. Não sei se é verde água. E também tem umas brancas, bem bonita. Ela, por acaso, ela é feita de... Ela é double shot injection, né? Que é uma prensada na outra. E eu não tenho certeza se o plástico é tipo PBT ou ABS, não sei. Mas são essas keycaps. Vou deixar aqui de lado. Aqui tá o tecladinho, um teclado 60%. Eu vou, se pá, também vou fazer um reviewzinho dele. 60%. É um bom teclado. Muita gente tá começando a usar mais agora, né, teclado 60%, pelo fato dele ser bonitinho e também ser bem compacto. Como minha mão é bem pequena, então esse teclado aqui é perfeito para quem tem a mão pequena. Indico muito. E vamos lá. Primeiro eu vou pegar aqui só um segundo. Esse, eu não sei como é o nome disso aqui, isso aqui eu acho que não tem nome, é só pra tirar mesmo as keycaps. Antes deixa eu tirar, né, aqui, beleza. Aí, basicamente, fazer isso. E tirar todas as teclas. Vamos lá começar. Tirei aqui todas as keycaps, né, as antigas, as padrão que vem no teclado mesmo. E é assim que é um teclado 60% por dentro. Ele é switch azul, como vocês podem ver, né, aquele mais barulhento. Faz um nheque, pequenininho ele. Aqui estão as keycaps já. Vou deixar elas aqui de lado. Vou colocar o teclado aqui. Eu vou despejar essas aqui mesmo, aqui em cima. Esse aqui deixar de lado, né? Que esse aqui a gente não vai usar mais por enquanto. E tá aqui todas elas, as teclas. Eu vou... Agora, só basicamente é fácil, né, velho? Você só encaixar uma aqui. O caminhão passando. É isso. É isso. Tá aqui, né? Vou só pega muito fácil, coisa muito fácil. Encaixou aqui, ó. Deu uma apertadinha. Tá funcionando. Ah, uma coisa que eu queria mostrar. A iluminação sem keycaps. Olha, que louco. Agora vamos lá colocar as keycaps de novo. Que pra quem não souber, tipo, decorado onde são, eu aconselho vocês a pegarem no Google, pesquisar o seu teclado e assim, tipo, você olha no Google a imagem do seu teclado e vai colocando as keycaps pra caso você não errar. Ainda mais um teclado 60% que ele é diferente, ele não é uma versão brasileira. São diferentes do jeito que você coloca as keycaps, então recomendo muito você pesquisar no Google, né, e fazer certinho, senão pode ser que fique alguma coisa errada. Então vamos lá. E também, cara, é muito chato ficar procurando tecla, muito chato. Então recomendo você olhar no Google e também já deixar bem separadinho as teclas, entendeu? Não ficar, pra você não precisar ficar procurando tecla por tecla. Yo, blast off, in my bag, now my feels, baby, that's a check stew. Catch a flight, made a deal, that's just how I run you. Every time, yeah, you made me wanna miss you. Now I'm fine, I ain't taking no more miss you. Set me up, baby, I don't want you. That's what's up, no more love, me and you are not two. E família, ele ficou basicamente assim. Cara, eu gostei demais, velho. Muito bonito. Vou deixar ele sem o RGB pra vocês verem como fica. Fica assim. Olha tudo que ele fica legal. Vocês podem personalizar tipo de várias formas também.
com as keycaps que eu comprei, dava pra fazer... E com a original que veio no teclado, dá pra fazer um preto com branco, um preto com esse verde aqui. Então ficaria de muitas formas legais. Eu basicamente... Nossa, gostei para um caramba. E basicamente é isso, com RGBzinho, alguns efeitos. Basicamente é isso, velho. Meu tecladinho Motospeed CK61, personalizado com keycaps. Ficou assim. Se você curtiu, deixa um likezão, se inscreve no canal que eu vou trazer muitas mais coisas. Personalização de teclado, de mouse, e vai vir muita coisa legal pro canal ainda. Então já deixa o likezão e só bora.